Olá pessoal, hoje eu vou preparar para vocês uma lasanha de carne com berinjela. Ao invés de usar a massa tradicional de lasanha, eu troquei pela berinjela, que é um pouco mais saudável e também é bem simples de fazer. Espero que vocês gostem, vamos lá? Bom, para começar a gente vai cortar duas berinjelas em fatias bem finas, o máximo que você conseguir. Daí é só você colocar numa travessa, cobrir com um pouco de sal e cobrir toda ela com água morna. Daí é só você deixar reservada por 30 minutos. Bom, passados esses 30 minutos a gente já vai partir para a montagem. Daí eu vou utilizar a carne moída pronta que eu fritei normalmente, você pode fazer da sua preferência, do seu jeito. Daí também eu vou utilizar tomates em rodelas e também queijo mussarela ralado. Daí você pode trocar por algum queijo que você gostar também. Para a montagem, na travessa você começa com a berinjela, daí coloca bastante carne moída, as fatias de tomate e daí bastante queijo ralado. Daí é só você intercalando, né, e repetindo esse processo. No final, daí você coloca a berinjela, dá uma boa apertada para ficar bem firme e cobre com bastante queijo e orégano. Daí é só levar para o forno pré-aquecido a 150 graus durante 1 hora e meia. Se o teu forno for daqueles que tem a parte de cima para dourar os alimentos, é bom você deixar ligado só na parte de baixo, para ele poder secar a água que fica na berinjela, que ela solta bastante água e demora bastante, por isso que fica 1 hora e meia. Então se você deixar a parte de cima ligado, vai queimar o queijo e também não vai ficar legal. Daí se você quiser ligar essa parte de cima uns 5 minutinhos antes de dar 1 hora e meia para dourar o queijo, pode ser também. Se o teu forno for normal, né, de fogão normal, não tem problema que ele vai fazer esse processo de 1 hora e meia tranquilo, sem queimar a parte de cima. Bom, daí quando estiver pronto, é só você servir. Eu gosto de deixar ela parada assim fora do forno, uns 10 minutinhos para ela dar uma endurecidinha, não ficar tão mole, né? Pode servir com uma salada do lado que fica muito gostoso. Aqui no canal eu já fiz a salada no pote, você pode utilizar essa receita para servir junto. É só você clicar no card que vai aparecer aqui em cima e ver essa receita. Se você quiser conferir também a lasanha de massa de panqueca, que é super simples de fazer, é praticamente a mesma receita de ingredientes que essa, só que troca a lasanha pela berinjela, a berinjela pela lasanha. É só você clicar no card também que vai estar a receita para vocês conferirem. Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa receita. Depois que eu comecei a fazer essa lasanha eu adorei. Claro que uma lasanha com massa normal é muito mais gostosa, mas a berinjela dá pra trocar tranquilo, fica bem gostoso. Não esquece que todos os ingredientes estão aqui embaixo na descrição do vídeo para você conferir. Não esquece de se inscrever no canal, seguir as nossas redes sociais e também comentar e deixar o seu like. Eu espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau!